Olá a todos! É ótimo vê-los de novo! Hoje estamos apresentando Aurora, a Oráculo do Gelo. Primeira habilidade, Choque Gélido. A Aurora dispara uma pedra de gelo na direção do alvo. O gelo explode ao atingir a primeira unidade inimiga, causando dano mágico e lentidão a todos os inimigos na área de efeito. Segunda habilidade, Geada Amarga. A Aurora causa dano mágico e lentidão ao alvo escolhido. Ultimate, Destruição a Frio. A Aurora invoca um meteorito de gelo gigante para atingir um local determinado, causando dano mágico e lentidão aos alvos na área atingida. Passiva, Orgulho do Gelo. Sempre que uma habilidade for lançada, a Aurora ganha um acúmulo de energia gélida. Quando energia gélida atingir 4 acúmulos, sua próxima habilidade irá congelar o alvo. Suas habilidades irão causar mais dano aos alvos congelados. Na fase de rotas, a Aurora rapidamente acumula energia gélida com um choque gélido. Depois disso, ela congela o alvo usando Geada Amarga. Então, ela lança o combo Destruição a Frio e Choque Gélido para finalizar a luta com um dano explosivo. Nas lutas em equipe, Aurora acumula energia gélida com Choque Gélido. Em seguida, ela lança Destruição a Frio nos inimigos. Eles estão todos congelados. Ela então segue com Geada Amarga e Choque Gélido. GG! Isso é tudo que temos para Aurora, a Oráculo do Gelo. Até a próxima! Nos vemos na Terra do Amanhecer!